Alô, meus iniciantes, meus irmãos, meus amados amigos em Cristo, mais uma vez estamos aqui. Vocês não estão me vendo agora, porque eu estou querendo colocar essa imagem aí para vocês verem, porque é muito super, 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 super interessante este anúncio que eu recebi agora. Eu estava aqui folheando a internet e me mandaram essa notícia. E eu achei muito, muito linda, muito interessante. E gostaria de compartilhar com todos os meus ouvintes, com todos os meus irmãos, com todos os meus amigos que assistam e divulguem essa mensagem, porque é uma mensagem de Deus, uma mensagem linda, uma mensagem maravilhosa. Amados, recebi essa notícia que fala, uma notícia que está abalando o Egito, ok? Uma notícia que está abalando o Egito, ok? Vamos orar ao Senhor e eu vou publicar essa notícia agora para vocês. Quero que vocês compartilhem essa notícia o máximo que vocês puderem, porque essa notícia realmente merece, ela tem o mérito de andar a terra. Ok, amados? Vamos orar agora ao Senhor. Senhor Jesus, te louvamos, te agradecemos por mais um dia, por mais uma oportunidade. Ó, Senhor Jesus, por mais, Senhor Jesus, uma grande, Senhor Jesus, a oportunidade que o Senhor nos dá, Senhor, de estarmos vivos, de louvar o teu nome, de bendizer o teu nome, Senhor. Ó, Pai amado, louvado seja o teu nome. Ó, Jesus querido, te louvo e te agradeço pelos meus ouvintes, por todos os nossos irmãos seguidores, aos que estão no Brasil, aos que estão na França, aos que estão em lugares, em países diferentes. Senhor Jesus, vá ao encontro deles, Senhor, dá a tua graça, dá a tua misericórdia. Ó, Jesus querido, dá, Senhor Jesus, ó Pai, a alegria do teu espírito, dá, Senhor Jesus, ó Pai Santo, a vitória, Senhor, para a glória do teu nome. Em nome de Jesus, nós te louvamos e te agradecemos, Senhor. Muito obrigada, Jesus, pela vida, pelo amor que tu nos concede, ó Pai Santo, por todas as tuas misericórdias. Aleluia. Glória a Jesus. Te louvamos em nome de Jesus. A todos os nossos irmãos que nos assistem, a irmã Iria, irmão Márcio, a irmã Cíntia, que me pediu que eu mandasse um abraço para ela. Ela disse que não se importava, foi ela que pediu para mim fazer o vídeo sobre a tatuagem. Irmã Cíntia, para você, para seus dois filhos, o meu abraço, querida. Eu acredito que o nome dos seus dois filhos sejam. Você até falou aqui, até escrevi, Senhor. Onde é que eu escrevi o nome dos filhos da irmã Cíntia? Glória a Jesus. Deixa eu ver se eu encontro aqui, irmã Cíntia, o nome dos teus filhos. Mas se eu não encontrar, eu mando agora o abraço para você e para seus dois filhos. Ok, está aqui. Para Melissa, a irmã Cíntia Oliveira. Ó, irmã Cíntia, você é minha xará, eu sou Oliveira também. Para irmã Cíntia, para irmã Melissa e para seu filhinho, não sei se é um, acho que é um garoto, Pericles. Pericles, penso que é o nome dele. Não sei se estou falando direito, mas é o que está escrito aqui. Ok, amados, a todos os irmãos que nos assistem, o nosso beijo, o nosso abraço, o nosso amor, ok? Em primeiro lugar, o nosso amor para com vocês. Muito obrigada, amigos, a todos vocês. Eu agradeço a todos os irmãos e amigos que nos assistem, a nossos irmãos católicos. Irmãos, eu tenho uma grande quantidade de pessoas católicas que nos assistem, que são nossos irmãos também, porque católico, irmão, significa, a palavra católico significa crer na doutrina dos apóstolos. E se você está crendo na doutrina dos apóstolos, que é a palavra de Deus, você é um filho de Deus. Deus tem você como seu filho, como uma pessoa especial. E eu tenho várias pessoas no meu canal que são católicos, eu amo eles, e eles me amam, porque nós só podemos entrar nos céus, irmãos, através da união em Cristo Jesus. Então, amados, aqui está uma notícia muito linda, muito, muito maravilhosa, que fala que Jesus se apresentou com roupas brilhantes. Ok, amado? Com roupas brilhantes, é uma revelação tremendíssima, super, super tremenda, ok? Então, essa revelação, essa notícia, aliás, está abalando o Egito, ok? Como nós sabemos, teve uma notícia que Jesus, como é que diz? Que depois do haitiano, que ficou 27, 27 anos ou dias sobre escombros, disse que uma pessoa lhe deu água. Veja a notícia interessante que vem de nós ao nosso conhecimento, ok? Não é essa notícia que eu quero falar para vocês. Eu só quero falar que esse haitiano ficou muitos dias sem beber água e ele disse que uma pessoa lhe deu água. E quem foi essa pessoa? Só pode ter sido Jesus, né, irmãos? Então, irmãos, amados, agora vem a notícia mais interessante que vai chocar seu coração, ok? E a sua alma e o seu espírito. Uma notícia que está abalando o Egito é que um muçulmano egípcio matou sua esposa porque estava lendo a palavra de Deus, a Bíblia. E então enterrou-a com o seu bebê recém-nascido e uma filhinha de 8 anos de idade. Ó, meus amados, que crueldade, não é? As crianças foram enterradas vivas
Ele então disse à polícia que um tio dele havia matado as crianças. 15 dias depois, mais tarde, outra pessoa da família morreu quando foram enterrá-la. Encontraram as duas crianças vivas. O país ficou em choque e o homem será executado, ok? Perguntaram à menina de 8 anos como havia conseguido sobreviver por tanto tempo. Ela disse, veio um homem que usava roupas brilhantes e com feridas sangravam suas mãos. Vinha todos os dias para nos alimentar. Ele sempre acordava minha mamãe para dar de mamar à minha irmãzinha. Ela foi entrevistada no Egito, numa TV nacional, por uma mulher jornalista que tinha o rosto coberto, que não se identificou. Ela disse na TV pública, foi Jesus quem veio cuidar de nós, disse a garota, porque ninguém mais faz coisas como essas. Os muçulmanos não acreditam que Isa, quer dizer, Jesus, aparecerá para fazer coisas assim. Mas as feridas em suas mãos provam que ele realmente foi crucificado e que ele está vivo, aleluias! Também ficou claro que a criança não seria capaz de inventar tal história como esta. E não seria possível que essas crianças vivessem sem um milagre divino, sem um milagre verdadeiro, sem um milagre do céu. Então, os líderes muçulmanos terão muita dificuldade em lidar com esta situação, ok? E a popularidade do filme Paixão de Cristo não nos ajuda? Como o Egito está bem no centro da mídia e da educação e do Oriente Médio, você pode ter a certeza de que esta história vai se espalhar rapidamente, ok? Jesus ainda está deixando o mundo de pernas para o ar. Louvado seja o nome santo do Senhor. Por favor, meus amados irmãos, espalhe esta notícia, esta história por todos os lugares. O Senhor diz, abençoarei a pessoa que colocar sua confiança em mim. Jeremias, capítulo 17. Aleluia. Jesus ainda disse, se me negas entre os homens, te negarei diante de meu Pai. Então, amados, não vamos negar a Jesus. Passe esta mensagem adiante. Se achas que ela tem algum mérito, então passe para frente. Bom, agora faça o que o seu coração mandar. Então, amados, essa é a notícia que eu recebi. Achei muito maravilhosa, muito linda. E compartilhei com vocês porque realmente é algo que merece o nosso apoio. Ok, irmãos? Então, que Deus abençoe a cada um de vocês, em nome de Jesus. E aí está a notícia, meus amados irmãos. E aqui terminamos o nosso vídeo, um vídeo pequeno, na qual vocês poderão passar e mandar para muitos lugares. E Deus fará grandes maravilhas através desta notícia, para a glória do seu nome, porque só ele é digno de honra, de glória e de louvor. E tudo que o Senhor Jesus Cristo faz, aleluia, ele faz para a glória do seu nome. E tudo que nós fazemos aqui, nós também temos que fazer para a glória do seu nome. Então, irmãos, aqui tem essa história, essas duas histórias que é do haitiano. Eu não sei se, eu não entendi bem se era 27 anos que o rapaz falou ou 27 dias que ele ficou sobre os escombros e alguém veio lhe dar água, ok? Mas eu acredito que seja 27 dias. 27 anos seria muito impossível, não é verdade? Mas eu entendi 27 anos, ok? Isso foi o que eu entendi. Não quer dizer que seja a realidade, ok, irmãos? Então, agora vocês tirem suas conclusões e espalhem essa notícia o máximo que vocês puderem. Para a glória de Deus, amém? Que Deus os abençoe, em nome de Jesus, e até o próximo vídeo, assim, se Deus quiser, e se Deus nos der esta oportunidade. E viva hoje como se Cristo voltasse agora. Não espere para o amanhã, porque Jesus está voltando. Aleluia! Louvado seja o nome santo do Senhor. Ele merece toda a honra, toda a glória e todo louvor, Senhor. Tu és digno, Senhor, de toda a honra, de toda a glória e de todo louvor, Senhor, porque tu continua operando maravilha no meio dos povos, Senhor, mesmo que eles não acreditem, Senhor. Mas tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Tem um hino que diz assim,
Tu és fiel, Senhor, Tu és fiel, Senhor, Tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Sua mercê me sustenta e me guarda. Tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Então, amados, o nosso Deus, ele é fiel, ok? Ele é fiel, louvado seja Deus. Mesmo que nós sejamos infiéis, mas o Senhor continuará sendo fiel. Aleluia, louvado seja o nome santo do Senhor. Tem um outro hino que fala sobre a fidelidade de Deus, mas eu não estou lembrada agora. Esse hino que diz... Deixa eu ver se eu me lembro aqui. Esse hino que fala sobre a fidelidade do Senhor. E ainda que eu não mereça, permaneces assim, fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Sei que estás aqui, Senhor, podes perceber quem sou. Vê se há em mim um verdadeiro adorador. Tu és fiel, Senhor, Tu és fiel a mim. Tu és fiel, Senhor, Tu és fiel a mim. E mesmo que eu não mereça, permaneces assim, fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Fiel, Senhor, meu Deus, fiel, Senhor, meu Deus, fiel. Senhor, meu Deus, Tu és fiel, fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Obrigada, Jesus, obrigada, Senhor, pela Tua fidelidade. Obrigada, Jesus, obrigada, Senhor, porque Tu és fiel, fiel a mim. A palavra do Senhor nos diz, meus amados irmãos, no Salmo, penso que 101, verso 6, que os olhos do Senhor estão à procura daqueles que são fiéis a Ele. E aquele que anda no caminho reto, esse me servirá, diz o Senhor dos Exércitos. Ande com o Senhor, seja fiel ao Senhor, e Deus vai ser fiel a você, como Ele foi fiel a estas lindas garotas ali na terra do Egito. Louvado seja o nome santo do Senhor, porque Ele continua sendo fiel. Que Deus abençoe a cada um de vocês, no nome de Jesus. E espalhe essa notícia o máximo que você puder. E agora faça o que o seu coração mandar. Tire suas conclusões e diga a sua opinião. Deixe o seu gostei, compartilhe e faça a obra de Deus. Um beijo grande no seu coração e um abraço grande a todos vocês. Em nome de Jesus, o Filho de Deus, aquele que vive e que reina para todo sempre. Amém, amém e amém, Senhor Jesus. Aleluia.